A JUSENG, a Junta Comercial de Minas Gerais, classificou o governador Valadares como a oitava cidade do estado que mais criou empresas neste ano até agora. Foram mais de 530, é o que revela uma pesquisa divulgada recentemente. Entre as empresas abertas na cidade está a da Elisete, voltada à venda de utilidades e decoração. A loja está no bairro São Paulo há menos de um mês. A empresária conta que foi um sonho realizado. É o que eu falo, é tudo, né? É com pesquisa, com planejamento, não tem como dar errado. Ah, sempre foi um sonho, né, trabalhar com tanta coisa linda, né, com decoração. Sempre gostei muito. Então, Resolvemos, planejamos e chegamos até aqui, graças a Deus. Os dados divulgados pela JUSENG e a Junta Comercial de Minas Gerais revelam que, em Governador Valadares, foram abertas 536 novas empresas entre janeiro a junho deste ano. E, para a Secretaria Municipal de Desenvolvimento, os números são bem significativos. Isso mostra né, que a cidade ela tem alcançado um melhor patamar no, em relação ao seu ambiente de negócios. A gente está com um ambiente de negócios que favorece a abertura de empresas, é, e tem sido mais rápido, mais prático abrir empresas aqui. Né, isso tem, quer dizer que está gerando resultados, né, as políticas aí de desburocratização, de incentivo a esse ambiente de negócios mais favorável. Da região do Vale do Rio Doce, governador Valadares se destaca como a melhor cidade em questão de abertura de empresas. A nível estadual, o município aparece em oitavo lugar. É uma cidade que tem muita gente empreendedora, né? Que está buscando é, oportunidades, melhorar a vida. E a gente sabe que Valadares tem essa característica muito de empreender. De empreender. E aí temos esse, esse número. Né? Também gente de fora vindo para cá e vendo aqui como um celeiro de oportunidades. Isso é muito gratificante. No acumulado dos últimos cinco meses, a Ajuceng aponta que quase 35.600 empreendimentos entraram para as estatísticas de novas empresas em todo o estado de Minas Gerais.